Aí, pessoal aí do nosso canal, mostrar aí vários modelos aí, mostrar para vocês aí os ônibus que chegaram, né? Esse é Marco Polo 2021, comparando aí, ó, com um ônibus da Caio, tá? 2009. Observa que a Marco Polo, ela tipo copiou a Caio, entendeu? E nós tem aqui o da Nelbus, ambos, todos eles com farol redondinho. Pode estar observando aí que o farol deles, embora são modelos diferentes, são tudo redondinho. Agora, olha que show esse ônibus da Nelbus aí. Esse carro aí é um ônibus 2009, praticamente a imitação do novo ônibus 2021. A carroceria dele também é um pouco mais parecido com o da Marco Polo. Porém, se vocês for observar, foi mudando os modelos e as empresas praticamente copiaram os modelos nos novos anos. Esse ônibus é um ônibus 2009, ele é Nelbus, totalmente diferente. Observa que o farolzinho dele é esse redondinho, que não me convence. Esse aqui é um modelo 2009 da Caio. Observa que o farol dele também é redondinho. Observa que esse da Caio aqui, ó, também 2010, comparando, o farol dele também é redondinho e a carroceria traseira dele são praticamente idêntica. O que muda, gente, que a Nelbus tem esse detalhe aqui, galera, ó, esse detalhinho, esse relevo. De resto, até a ponteira dele é parecida. E olha só que surpresa, carro 2021 da Marco Polo, copiando os carros velhos da Nelbus e Caio 2009. Olha os farolzinhos aí, que não me convence. O único diferença é no relevo. Olha aí, galera. E ele, a carroceria subiu um pouquinho mais, esse ônibus aí é um 17-260. O que eu te falei lá, que ele tem um espaço bem bacana. Eu gosto muito desse carro aqui, ó. Esse aqui é um carro da Caio 2015-2016. Ele é um carro que eu gosto mais de estilo de farol, de design. Esse carro aqui é um Marco Polo 2015-2016. Olha como que a Marco Polo era bonito, o design do farol 2015-16. E agora 2021, olha que a Marco Polo fez. Ela copiou os carros da Nelbus e da Caio, entendeu? Praticamente. Mas vamos lá, hoje nós estamos falando de Nelbus. Nelbus é esse carro aí, um carro muito eficiente, bonito, carroceria impecável. Esse carro é 2009, esse carro já não vão ter ele mais aqui. Eu vou filmar por fora, porque você vai ver que a carroceria dele é bem parecido com a carroceria do Buscar, misturado com a da Marco Polo. Vocês aí, dê sua opinião aí, dê a sua opinião. Eu vou tentar mostrar aqui dentro, mesmo sem a autorização, que a escada dele é praticamente que nem o do 2021. Aí, galera, só que tem um problema. Olha só essa cabine. Parece o Marco Polo novo, 17-230. Cabine curtinha, o motorista aqui, ó. Se for um pouco mais gordinho, ele fica entalado aqui dentro. Isso aí. Beleza? Liga essa alça aí. Aí, ó. O motorista deixou eu ligar, funciona do mesmo jeito, dois estágios. O único bom é que ele é motor Mercedes. Porém, a cabine dele é que nem um 17-230. Pode observar aí, ó, que os ônibus novos mudaram o ano, mas algumas coisas praticamente copia, gente. Na verdade, parece que é só um envelope com a cara nova, galera. Deixe sua opinião, deixe seu comentário aí e dê sugestão. Na medida do possível, eu estou pegando alguns modelos que estão indo embora e estou mostrando para vocês. Isso aqui, ó, no Espírito Santo não vai ter mais, está acabando. Esse carro, se você observar, se não fosse o ar-condicionado e as lâmpadas de LED, ele praticamente ia estar com o teto parecido com o nosso novo Marco Polo 2021. É isso aí, galera, mostrando aí rapidamente para vocês a capacidade dele. Também é mais gente em pé do que sentado. E também eu não consegui aqui ver a descrição do veículo. Sempre gosto de estar mostrando aí a descrição, mas
É, infelizmente, a descrição que acabei de encontrar tá aqui, ó. Pode reparar aí o ano, o modelo que eu não consegui. A capacidade do eixo é mesmo, é um ônibus Neobus, conforme todos estão vendo aí, ó. Isso aí, galera. Eu espero estar podendo colaborar aí com vocês mais vezes. Olha bem o ano, tá? Finalzinho, ó, data de fabricação. E até a próxima aí. Lembrando aí, recapitulando a frente desse Neobus, ó, que é 2009. Olha os farolzinhos, ó, redondinho, parecido muito com o da Caio que eu mostrei pra vocês, 2009 também. Oi? Você já sabe, né? E esse aqui, ó, também da Caio. Com Deus, obrigado. E aí nós estamos Marco Polo aí, ó, 2021, com o mesmo farolzinho redondinho. É lógico que, infelizmente, né, o Caio 2015, 16, olha só que bacana, olha que farolzão bonito. É, infelizmente não estão fabricando mais esse estilo de farol. Agora, olha esse Marco Polo aí, ó, 2015, 2016, olha o design desse farol de LED, olha essa carroceria, só o fazendo um filme. Olha essa carroceria aí, ó. Esse aqui é 2015, 2016. Porém, agora as empresas optaram mais para esse farolzinho aí, redondinho aí, que eu não sei nem de onde que tiraram esse farol aí. E fizeram aí a imitação aí dos modelos antigos aí. Agora tira tema aí que eu tô mostrando para todos. Espaço interno para o motorista, tá? Esse aqui tá show de bola. É, aquele carro lá, você viu? Que é praticamente uma cópia dos carros antigos. Simplesmente eles vão mudando o envelope aí e vai passando pra galera. Nós motoristas que entende muito de veículo e os bucholongos aí, tira seus tiratema aí, pode mandar sua pergunta e, gente, interage aí no nosso canal aí. Isso tem ajudado muito aí. E eu sou o motorista Barreto aí, com mais uma vez colaborando aí pro nosso ônibus da depressão. Galera, fica com Deus aí. Ó, ajuda aí o motorista aí, que o motorista de ônibus, ele leva todo mundo em casa e no final de sua jornada ele fica na rua, tá? Se não tiver uma moto, um carro, ou um Uber, ou um táxi, ele não tem como ir pra casa. Fica com Deus, tô com a garganta bem ruim, que eu acabei de gravar um vídeo aqui. Esses carros de ar-condicionado é bom, mas rebenta muito aqui a garganta, são 3, 4 horas aí no carro. Fica com Deus. E o tiratema aí, gente, ó, carro da Neobus 2009 aí, o que que você acha melhor aí? Neobus 2009, Marco Polo 2021, Caio 2015-16, Marco Polo 2016. Ô, Bussolongo, tiratema aí, comenta aí e deixa a sua opinião. Isso ajuda também a Marco Polo aí, que tá com um novo aí design. E outra coisa, galera, tô meio ruim, acabei de fazer um vídeo que eu fui buscar uma articulada aí de ar-condicionado no Espírito Santo aqui. Vai ser um dos primeiros ônibus de ar-condicionado articulado, BRT, a rodar aí. Não posso falar o nome da empresa. Já chegou, o ar tá gelando, que é uma maravilha. Só tá faltando placa. Já fiz o vídeo, mas tá precisando de um complemento. Faltou um pouco a narração, porque infelizmente sempre tá tendo muita gente, então correndo. Motorista trabalha, galera, entendeu? E quando nós andamos atrasados é porque tá fazendo vídeo, tá? Fica com Deus aí, tudo de bom aí.